experiência de treinar com o Adesanya, né? O atual campeão no peso médio do UFC. Como é que foi esse treino com o Adesanya? O Adesanya é muito conhecido pela trocação, pelo kickboxing ali. Como é que é afiar essa espada do jiu-jitsu do Adesanya? Então, cara, aí já o Adesanya já é diferente, porque pensa bem. O Adesanya tem mais de 100 lutas de strike, né? Contando as de MMA. Então ele tem, sei lá, 80 e poucas lutas de Muay Thai ali no K1 ali, aquele estilo ali que ele lutou antes. Sendo que a gente acha que duas derrotas só, alguma coisa assim, de 80 e poucas, 80 vitórias, 78 vitórias, duas derrotas. Depois ele veio para o MMA, ficou com, acho que o cartel dele agora é 22-1, alguma coisa assim, né? E, cara, é um cara que tem muita experiência na trocação, entendeu? Então, para ele, o jiu-jitsu, para ele, é mais algo assim, de ele neutralizar o que o oponente vai fazer nele, porque o forte dele, a espada principal dele, é o Muay Thai, é a trocação, é a cotovelada, entendeu? É nocaute, entendeu? Então, a experiência que a gente teve aqui com ele foi muito boa, porque ele falou, cara, eu não quero botar luva, eu não quero fazer trocação nenhuma, eu quero só ficar no jiu-jitsu. Ele ficou 2 meses aqui, jiu-jitsu de manhã e de noite, de manhã e de noite, todos os dias. Ficou fazendo jiu-jitsu, evoluiu bastante, e eu ensinei o máximo para ele sobrevivência, entendeu? Tipo, ó, aqui você tem que fazer assim, ah, caiu por baixo, faz isso daqui para levantar, ou segura o oponente assim, entendeu? Tô na grade, existe métodos de você controlar ali na grade, de você não cair, entendeu? Então, a luta que ele perdeu ali, ele perdeu meio que o cara ali em cima dele, mas o cara era bem mais pesado que ele. Era a divisão de cima. Foi a divisão de cima, mas o peso dele, assim, ele é bem escorregadio. Ele é bem atlético, cara, ele é difícil de controlar ele, assim, sabe? Ele é um cara, assim, que, claro, não tá no nível ali, eu promovi ele a faixa roxa, né? Mas ele não é um faixa roxa campeão mundial de jiu-jitsu, entendeu? Mas ele sabe o que tá fazendo, entendeu? Não é bobo, não. E é aquilo, né? Tem que treinar, porque a galera vai querer chegar nele ali, porque é a única forma que você pode ver alguém vencendo ele ali, é ali, entendeu? Por isso que ele mantém sempre o cara em pé ali, a luta na trocação, uma boa distância. Outro dia eu peguei ele e falei assim, vai, vamos aí, vamos fazer um bem bolado aqui e tal. Rapaz, o cara tá lá longe de você, mas ele te acerta. Tu fala, pô, tipo lango-lango, lembra do lango-lango? O braço? Não. O cara é um avatar, o cara é um avatar preto. O cara... E, pô, eu falo, caraca, difícil, e ele tem muita manha de footwork, né, o jogo de perna dele, assim, cara, ele é muito preciso, sabe, é bem difícil, cara, o cara, pô, 100 lutas na carreira, né, 80 de trocação pura. Ele tem alguma coisa de voltar a treinar aí contigo, jiu-jitsu, tem alguma coisa, vocês trocam alguma ideia sobre isso, dele voltar aí pra tua academia e treinar mais um pouco de jiu-jitsu? A gente sempre troca ideia, eu sempre falo pra ele, ó, quando você estiver na área aqui, cola aqui e tal, mas a gente não tem tanto UFC aqui em San Diego, né? Às vezes ele vai ali em Las Vegas, ele tá em Las Vegas e tal, mas ele tem uma agenda muito lotada, né? Vários compromissos, porque ele é o campeão, né? Então é bem difícil pra ele, assim. A gente foi meio que, por causa da pandemia, né? Os caras fecharam a Nova Zelândia, né? O governo lá fechou tudo, não deixava ninguém entrar. Quando você entrava, tinha que fazer uma quarentena de quase um mês dentro de um hotel, entendeu? Ele fez isso depois, né? Quando diminuíram os dias e tudo mais, e ele acabou decidindo ficar aqui com a gente, né? E ele foi esses 2 meses aqui até ele conseguir voltar para o país dele. Mas ele fala direto, sim, que na oportunidade mais próxima ele vai vir aqui, sim. Como é que você vê a previsão do Adesanya com o Poatan, né? Que são dois caras do kickboxing, né? Já se conhecem bastante, o Poatan já venceu o Adesanya até. Você acha que o Adesanya, pelo Alex também ser um cara do kickboxing, pode surpreender e usar um agarrado ali para dar uma neutralizada no Poatan? Você acha que pode surpreender até encaixar uma finalização, já que o Alex também não é tão familiarizado ao jogo agarrado assim? Cara, tudo pode acontecer nessa luta, né? O Adesanya é um cara bem estratégico, entendeu? O Poatan é um grande atleta. Eu ouvi dizer que ele é muito forte, o cara é muito forte, né? De força mesmo, física. E cara, se você analisar, né? Eu acho que o Poatan ganhou da Adesanya 2 vezes, né? Na trocação, né? Foi isso, 2 vezes.
Mas se você analisar a luta assim, teve uma coisa que o Adesanya até falou. O Adesanya falou, pô, mas a luva que eu lutei contigo era uma luva de 16 onças, 14, 12 onças, alguma coisa assim. Essa é só 4 onças, né? E aí todo mundo ficou assim, pô, aí fica a luva de 12, 16 onças. O Poatan te nocauteou, imagina ficar de 4. Mas eu entendi o que o Adesanya falou aqui, com a luva grande, naquela trocação que eles fizeram, o Adesanya, ele imprimiu um ritmo muito bom. Ele acertou vários socos no Poatan, antes do Poatan entrar com o cruzado dele, né? Que o Poatan tem um cruzado muito forte, né? Achar o cruzado de esquerda dele é muito forte. E eu acho que o Adesanya vai estar esperto com isso, entendeu? E o Poatan, ele é um cara assim, tem a mira boa, entendeu? É aquela luta que, meu, você não pode errar. Então, luta quando a luta é assim, duas coisas podem acontecer. Ou vai acabar rápido, entendeu? Ou vai ser uma luta muito estratégica e vai ficar os dois se estudando muito, entendeu? Mas eu não acho que eles vão jogar a luta pro chão, não. Mesmo eles sabendo que tanto o Adesanya quanto o Poatan, eles não são, né, eles não têm, não são faixa preta, campeões de grappling e tudo mais. Então eles sabem disso, então eu acho que eles vão. A luta vai ser trocação pura mesmo, eu acho. Pode ser que role uma queda, alguma coisa assim, mas eu acho que os dois vão estar muito bem treinados, cara. Eu espero que eles dêem um show aí pro público. E claro, o Poatan é brasileiro, o Adesanya é meu aluno, entendeu? Mas eu, claro, vou torcer pro meu aluno.